Aqui, agora que eu liguei o controle que eu tinha esquecido de ligar, agora tá tudo certo. Vamos aí, você vem pra cá. Aí, agora está chegando tudo. Diminui um pouco esse chat aqui que tá gigante. Pra cá, aí. Agora sim. Eita, que tá alto. Esse menu sempre alto. Shazam Kerrang, vamos lá. Nem lembro onde você tava. Já chega aí, já chega divulgando pra galera. Aí a gente tava aqui perdido, porque a gente tinha passado um boss lá, né? Lembrei. Eu já sei como é que eu vou pra lá agora. Vou pegar um item que eu esqueci de comprar. Então eu vou ir pra cá. Viagem pra Majula, que o NPC que vende tá lá. Preciso de um item pra ir no boss aqui da Bastilha. Pelo menos eu não consegui descobrir nenhum outro caminho pra ir pra ele, né? Então. Cadê? Tá ali. E aí, minha filha, tudo bem? Eu preciso de um desse treco aqui, ó. Esse galho. Aqui, ramo perfumado de outrora, por favor. Obrigado. Agora eu volto lá pra Bastide. Aqui, oficina do Macduff. O Rei dos Piratas está aqui. E aí, Zang. Oi, oh, e aí, Zang não. E aí, Kleber. Ih, rapaz, deixa eu esquecer de vocês. Esqueci que tinha cachorrada ali, velho. Quem sabe eles me deixam em paz? Vamos tentar seguir. Ou não? Mas... aparentemente, abandonaram o ódio. Toma nas costas, toma nas costas, toma nas costas. Perdi quase todas as minhas almas só pra comprar esse item, essa bagaça, né? Mas ok. Bola de fogo. Bola de fogo. Bobo. Ih, caiu. Falou! Tá, agora eu tenho que ir por esse caminho aqui da direita. Que tem a galerinha aqui. Aqui, ó. Esses dois. Bola de fogo. Bola de fogo. Aproveitar que já saiu. Cercado, né? Beleza, pego o item. E agora eu posso passar por essa estátua aqui, ó. Eu realmente não achei outro caminho pra vir pra cá, então eu vou ter que gastar mel. Essa estátua aqui na verdade é um monstro, não é um NPC, né? Então. Aqui, mas tipo, não tem nenhum outro caminho que me levava pra cá, sei lá. Vai vir a galera aqui. Já foi um. Foi dois. Três. Alguém mais? Tem mais uma galera ali. Volta. Mas o que é isso, meu? Eu tô apertando pra bater só, né? Pra defender e bater. Foi todo mundo agora. Tá, agora. Vai ter Heroes of Storm? Eu não sei, porque eu joguei Heroes of Storm ontem. Esse aqui não tem como. Vou passar pra ali, vou descer aqui. Aqui, ó. Ou eu sou muito cego. Tipo, não, realmente não tinha como vir aqui. Eu não tô cego, não.
Posso ser ruim nesse jogo, mas sério, eu não sou. Também só um pouco. Com licença. Opa, aqui é um buraco pro submundo. Não, obrigado. Você morre. Porque aqui eu acho que eu tava do outro lado desse portão aqui, não era? Sei lá, não lembro. A última live de Dark Souls eu tive que tirar porque bugou lá a hora. Tinha gravado 4 horas e por algum motivo o YouTube não tinha registrado tudo, mas agora eu já descobri como é que faz pra não acontecer isso. Então, aqui é o boss, que é aquela parte ali. Ô galera, tudo bem? Vocês estão aqui atrás? Desculpa aí, hein? Ah, o cara tá me batendo, velho. Nem. Peguei os dois. Ah, dá pra bater em vocês daqui, ó. Eles vão vir dar a volta. E vão brigar comigo provavelmente aqui nessa escada aqui. Porque eu não abri o portão. Mas vão aparecer ali embaixo, eu acho. Ou não. Ah, estão vindo sim. Vou esperar eles virem, eu vou encher minha vida aqui com essas enquanto eles sobem. Opa, tudo bom? Bem-vindos. Volta lá pra baixo agora, tá bom? Ih, ferrou pra mim. Ferrou pra mim, ferrou, ferrou. Beleza. Foi dois, espada grande real. Eu vou voltar ali que eu preciso abrir essa porta pro outro lado. Então, Overwatch talvez eu jogue depois. Vou ver se o Eric entra aí depois. Se não, eu jogo sozinho mesmo. Só quero ver se eu faço esse boss agora. Subir aqui. Para de se mexer aí, vocês já morreram, meu. Aqui, ó. Aqui tem um negócio pra abrir. Aí tem essa Felícia Valente pra invocar aqui. Vamos invocar, ver se ela me ajuda. Pra gente passar do boss. Vamos lá, Felícia, é nóis. Aqui é a escada que eu vim. Aqui a cela não dá pra entrar. Aqui tem um negócio também pra summonar. Pera aí. Quem é você? Peregrina Belclair, vamos lá. Deixa eu passar, velho. Com licença, eu sou o protagonista. Dois fantasmas. Vamos encher minha vida aqui com uma joia. Todo mundo pronto, todo mundo feliz, todo mundo contente. Bom, eu preciso trocar esse arco aqui porque eu não vou usar arco. Vamos entrar lá com a espada curta. E bora. Cara lá embaixo, né, meu querido? Esse me ferra muito. Pula aqui pra cima. Só 70? Tudo isso. Aproveita aí, Felícia. Minha vida, garoto. O Felício vai morrer no primeiro, tem mais dois pra matar. Morreu. Agora os outros estão lá em cima, só esperando. Aqui. Cadê o outro? Senão vai ser cercado aqui. Deixa em paz, velho. Morri, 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 morri. Caraca, velho. Ai, velho, que ódio. Espada não dá muito dano. Acho que eu vou ter que usar uma massa aqui. Tem massa? Nem sei se eu tenho. Alguma arma que dá dano cortante aí. Talvez a rompe-malhas, então, ao invés daqueles que eu tô usando. É, rompe-malhas acho que vai ser mais útil. Tem alguém pra summonar aqui, vamos chamar o 001 aqui. 01 do KND. Toda ajuda é bem-vinda.
Ih, rapaz, esqueci do cachorro. Ajuda aí, 01. Dormiu, velho. É, acordou. Vamos lá, meu querido. Você tem a missão de me ajudar a gravar a nossa stream. O que isso? O cara se matou. Beleza. É isso aí, galera. Multiplayer. O cara simplesmente não quer te ajudar e vai lá e se mata. É esse nível de câncer, às vezes. Apareceu outro cidadão ali, vai me ajudar? Olha lá. Mais dois símbolos ali, aparentemente. Um só. Ó, 001 de novo. E outra pessoa invocou ele. Da hora, hein? Ai, ai, só queria que alguém me ajudasse. Mas não dá pra tempo de ficar aqui esperando, então vambora. Brincadeira, meu. O cara me se mata pra me ajudar. Você explodiu aí, otário. O cara se mata pra não me ajudar, aí ele vai lá e põe o símbolo de novo. Vai entender a lógica, né? Provavelmente não tem. Não tem como eu voltar aqui, eu bato vocês aqui mesmo. Quase que deu tempo de me curar lá, mó droga. Ixi, tá vindo todo torcido aqui agora. Matei todo mundo sem tomar um hit, agora foi bonito. Ih, rapaz, esqueci de vocês, esqueci de vocês. Ainda bem que vocês explodiram tudo aí e se mataram, né? Justamente como planejado, meus amigos. Ai, mano, se eu tivesse combinado, não tinha saído tão bem. Já é da vida, ótimo. Felícia, vamos lá de novo. Cadê a outra que tava aqui? Belclair. Podia vir mais um cidadão aqui pra me ajudar, né? Ninguém disposto a esse fardo. Que arma mais que eu tenho aqui que dá um dano bom em armadura? Não sei. Essas lanças aqui eu não posso usar ainda. Preciso de mais destreza, né? Destreza e algumas forças. Aqui é só destreza. Não tem mais nenhuma arma boa para armadura, só essa. Devia ter comprado alguma massa, sei lá. O jeito é usar essa mesmo, por enquanto. Bom, vamos lá tentar de novo, né? Putz, vocês viram que eu tô tirando 35. Isso não é dano, não. Bom, pelo menos a Felícia não tá apanhando nada agora, porque tá aqui, tá atacando sou eu. Eu rolei pra cima da armadilha, né? Talvez não tenha sido a melhor estratégia.
Bola de fogo. Bola de fogo. Tem que ajudar a Felícia. Cheguei, Felícia. Cuida de um, cuida do outro. Vai, se distraiu, se distraiu. Vamos lá, vamos pro outro. Não vai dar muito certo, né? Mas a gente segue tentando, porque a outra tá arranhando todas as magias ali em cima. A Felícia vai morrer. Preciso tirar ela de perto ali, porque a outra tá arranhando todas as magias lá e eu ia precisar muito da ajuda dela. É, agora tá acertando as magias mesmo. Caraca, o outro jogou escudo, velho. Eu nem sabia que isso era possível. Corre, gordinho! Segura, segura, segura. Aguenta aí, Belclair. Aguenta aí que o negócio não tá favorável pra gente. Você quer o outro? Tá com pouca vida? Não. Eu queria ser metade do quão zica esses NPCs são, velho. Porque eu não consigo. Eu sou sempre um cara que não tanca nada, só toma um hit e morre. Quase isso aqui. Não, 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 não. Ai, velho. Caramba, maluco. Vou ficar aqui até amanhã tentando matar esses bichos. Vamos lá. Tem um player. O NPC ele tá apanhando muito lá. Esse cara aqui não vende nenhuma arma. Poxa. Eu tomei dano na fogueira, é uma maravilha. Será que eu preciso pra uma massa? Porque aqueles bichos têm muita armadura, acho que é por isso que eu não tô dando dano nenhum neles. Isso não é que os cachorros veem aqui, não. Olha a desgraça de bicho. Agora tá vindo outro ali. Ah, achei que explodiu o barril e tudo ali, velho. É, desse jeito mesmo. O que que você consegue ou não? Será que aqui aparece uma alma misericordiosa que queira me ajudar? Não. Acho que não dá pra abrir, né? Chega um ponto da. Pera aí. Parei, eu vou dar vida esse chat, por mais que eu goste de coisas mortas, é a minha live, então. E aí, Zan, qual facção você gosta mais de jogar no Warhammer? Os anões. E aí, galera, vem brigar comigo aí, mano. É ruim bastante ter que ficar vindo aqui toda hora pra matar vocês. Vocês estão rolando ainda.
item. Ah, obviamente eu queria fechar a porta, né? Não pra pegar o item. Porta 2-0, Zang 1. Eu queria pegar o item, por favor. Obrigado. Explodiu de novo. Eu adorei isso. Ah, vem a Felícia. Mora vai, gente, não é possível. Mora, isso aqui a gente vai passar nem que seja na força do ódio. Cuidado com o azar, é exatamente o que acontece comigo. Pior que não é um chefe difícil, o problema é que a minha arma não dá dano nele. Tem algum ícone desse que diz que é dano em armadura? Eu não sei. Deve ser aquele ali que tem um desenho de um cara com uma espada nele. Deixa eu ver. A rompe malha aqui, ela tem 15. A adaga também é meio alto. Lâmina gêmea é alto, mas não tem destreza nem ferrando pra usar ela. O escudo que eu tenho aqui, ele é o melhor pra tancar dano físico que eu tenho, né? Então ele é o ideal pra usar aqui mesmo. Machado de infantaria aqui dá mais dano que a minha rompe malha, então vou tentar de machado, vai. Como é que é o ataque dele? Ok. Vamos lá, terceira tentativa, vamos lá. Três pessoas assistindo, terceira tentativa pra combinar. Ah, esse aqui eu tô tirando 44. Não é tão melhor, mas. Então, se a. Eita, cara, quase que eu me devo lá embaixo. Se a Belclair ajudasse lá embaixo, na hora que a gente precisa, e ao invés de ficar aqui em cima, ela ia ser muito mais útil. Mas ela fica aqui em cima só soltando magia. Derruba a Belclair lá embaixo, por favor. Mata, mata, mata. Foi, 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 foi. Ou traz ele aqui pra cima. Ih, a Belclair se jogou lá embaixo, velho. Já me curar aqui antes que eu me morra, né? Me morra, ó. Oh, Belclair! Em frente, criatura! Deixa a Belclair em paz, meu. Nossa, como que ele me acertou? Tava com o escudo levantado ainda. Bloqueou meu caminho ali. Então, vou aproveitar que você usou esse golpe, vou me curar aqui já. Era feliz, você tem mais chance de soltar magia. Muito bom, garota. Vamos lá, até agora. Tá quase. Vai, Felícia, mais uma magia aqui. Não é Felícia, não, é a Belclair. Não, eu sou seu alvo, para com isso. Deixa. Como você ousa matar a Felícia, seu maldito? Belclair! Boa, Belclair, matou. Ih, rapaz. Lute comigo, criatura. Shazam Kara irá trazer o seu fim. Essa é a hora que a gente não pode vacilar, porque o bicho tá morrendo. E essa é a hora também que a sua mão começa a suar, dependendo de como você é. A minha, no caso. Morre, desgraçado, maldito. Oh, glória. Começou faz 25 minutos, Conker. Ufa, valeu, Belclair, minha querida. Aí sim, mano. Putz, 20 mil almas.
Caraca, meu amigo. Deixa eu até me curar aqui. Várias mensagens no chão aqui. Ilusão em frente. Tem mesmo. Uma escada. Mensagem. Mensagem em frente. Cuidado com a mensagem. Obrigado pela mensagem. Que temos aqui? Um baú. Outro ilusão. Eu apertei pra clicar a mensagem e abri a porta sem querer. Tem um item aqui. Poço do regresso. Parede ilusória em frente. Não tem nem parede aqui. Vamos ver se não é um mímico, né? Porque nunca sabe. Quando eles morrem é pra sempre. Se for o chefe, sim. Silêncio, magia, provavelmente. Tá, desce aqui. Tem que subir ali agora. Tem mais mensagem aqui no chão, né? Aqui. Ilusão em frente. Viva ou sem propósito? Realmente, não tem nada aqui dentro. Ilusão em frente. Um item aqui. Moeda enferrujada. Tem outra ilusão aqui, por acaso. Não. Nós seguimos. Tem outra mensagem ali. Mentiroso em frente. Então não tem ilusão aqui, né? Tá, agora é aqui. Que susto com o fantasma aqui, velho. Caminho escondido em frente. Bom, aparentemente não é um mímico, né? Porque eu destruí o baú, então. Aqui. Nenhum item pra ser pego aqui. Correr. Tente pular. Já peguei o item que tava ali, então não precisa. Há um outro soldado sem nome. Tem um monstro que explode, acho que aqui em uma dessas celas, então cuidado. É. Tô ouvindo o bichinho gritando ali. Cuidado com piromancia, portanto tente correr. Acho que só tinha isso. Ah, fogueira, fogueira, fogueira. Oh, glória. Acho que eu vou até lá subir de nível. Deixa eu ver o que eu preciso aqui pra usar minha outra lança. Porque eu quero uma lança melhor do que essa aqui, ó. 27 de destreza, lança de peite. 180 de dano. Vamos lá botar destreza para um caramba, então. Quero usar essa lança do peite aí, que parece ser muito boa. Não sei se eu quero subir de nível. Destreza, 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 destreza. 25 de destreza, e é isso aí. Só mais 3 pontos e eu consigo usar a lança. Agora de volta pra lá. Aqui, alojamento dos serviçais. Inimigo difícil em frente, resumindo, tente bravura. Cuidado com o cima, resumindo, tente batalha de longa distância. Cima, ok. Voltando aqui a usar minha lança, né? Porque afinal somos um cavaleiro de lança até agora. Vou de casa, tô entrando. Nada aqui. Nada aqui. Acho que eu vou cair pra esse velho truque do caminho sem saída, onde você me espera do outro lado. Ih, rapaz, eu caí. Muito
muita calma, pego o item. Chave da Bastilha, é isso que eu queria. Atalho em frente, resumindo cima. Então. Espero que realmente seja um atalho, não uma pegadinha aqui. Tô ouvindo os bichos que explodem aqui. Algo notável em frente. Realmente é muito notável. Se eu não tivesse notado, não seria notável. Então é aqui, ó, que aquele elevador dá, ó. Quando eu peguei aquele lá, o elevador lá da diga de jaula, eu saí daquele outro lado. Eu não conseguia vir pra cá porque não dava pra abrir isso. O que eu mais queria fazer na vida era que tivesse um filme e uma série de Warhammer. Seria zica, mas bem possível alguém fazer. Com licença. Com licença. Com licença. Acho que agora dá pra abrir essa porta aqui, não tem a chave. Ou não tava trancada, eu não lembro. Acho que não tava trancada, é a porta do elevador, na verdade. Eu tava ouvindo o maldito, só não sabia onde ele tava. Que não parece ser um monstro, talvez seja um NPC esse cara aqui. Mas eu não manjo, então. Se nem filme do WoW fez sucesso, imagina o filme de Warhammer. Pois é, a galera tá muito mal acostumada esse cinema. Infelizmente, a galera nem aproveita quando lança uma coisa nova. Será que existe um mod onde as cidades grandes vai até nível 6? Se caso não, não diga. Hã? Se caso não, diga lá se tivesse. Ah, acho que não tem muita utilidade, porque quase nenhuma construção vai até nível 6. Não existe nível 6, né? É só até nível 5 mesmo. O melhor mesmo que fizeram foi o que os povoados pequenos vai até o nível 4, porque aí tem muita construção que precisa chegar no nível 4 para que você faça todas as construções. Então, quando o povoado pequeno chegar ao 4, você não precisa mais fazer as construções só no, nos grandes, né? Tá, aqui ó, eu vou acender a tocha. Eu vou acender aqui. Dei. Vamos descer lá agora que tem outro chefe nos aguardando. É por isso que eu dei toda essa volta pra pegar essa chave da Bastilha. Acho que eu fiz coisa errada aqui, né? Com licença, gente. Deixa eu fazer uma recuada estratégica aqui. Esperar o cara de espada vir primeiro. É, não deu tempo de esquivar. Eu vou morrer com a flecha mesmo, jogo. Só que não, aqui é o rolamento mais rápido do Brasil, velho. E 7 minutos de tocha só, que absurdo. É, aqui tem que descer.
Essas mensagens são escritas pelos próprios jogadores, porque não é possível ser tão troll. Então, tem mensagens que são escritas pelos jogadores, tem mensagens que não são escritas pelos jogadores. Mas a maioria é pelos jogadores, sim. Ah, eu esqueci de dar rolamento ali em cima pra pegar o negócio. Tá, quem que tá aqui? A Lucatiel. Ah, eu não vou usar ela agora. Não vou acender esse negócio aqui pra não gastar minha tocha. Agora vamos rever um amigo nosso aqui, o boss lá de Cais de Ninguém. Aí ele. A sentinela. Vem cá me pegar, meu querido. Aí ele não consegue passar aqui, é só ficar batendo. Pode não, meu querido, vem cá. Usada aí, velho. Bola de fogo. Nossa, tira 40 da bola de fogo. A espada dele atravessa a parede. Nesse universo do Dark Souls, todas as armas que não sejam as suas atravessam a parede. É uma lei universal. Isso desde Dark Souls 1. Não sei se no 3 ainda tá assim. Provavelmente tá. Quase. Deixa eu tomar um Yakult aqui, moço. Isso tá de tiração comigo. Por que os bretonianos não possuem unidades de infantaria real? É tudo camponês, só as cavalarias são do reino? Então, a força da Bretônia ela condiz na cavalaria, não é na infantaria, por isso que eles não têm infantaria de verdade. É uma facção conhecida pela sua cavalaria. O resto mesmo é tudo camponês. Então, os camponeses servem aos cavaleiros que protegem o reino. Esqueci de invocar a Lucatiel lá atrás, né? Não, não. Acertei ainda, como? Nossa, eu ia morrer muito bonito pra ele. Tem uma joia da vida, top. Obviamente que vai dar muito bom, né? Uma joia da vida. Pra passar isso. Escute com atenção, portanto algo. Hã? Inimigo em frente, portanto tente atacar. Parede ilusória aqui? Sei lá. Semente do fogo, tem um. Meu Deus, por que você foi bater no cara, Lucatiel? Você tá maluca, mano. O cara não fez nada pra você, velho. Ah, não, o cara tava quietinho aqui, Lucatiel. Pra que você quer fazer isso, mano? Vai te matar, né? Lança de raid. Eu já não tinha uma dessa?
Lança de peito, lança de rede. Essa eu posso usar, hein? Oh yeah! Ué, não equipei? Aí que tá como segunda arma, calma aí. Essa aqui parece ser mais forte, hein? Essa parada aí de atravessar a parede não é um bug do jogo? Ah, eu não sei. Eu acho que se eles fizessem com que os monstros não atravessassem as armas na parede, ia ficar muito fácil. Vamos ver o quão mais forte é essa lança aqui. Ela dá dano elétrico? Não, você tá brincando. Adorei essa lança. Vou guardar pra sempre comigo. Deixa eu passar, velho. Caramba, parece a Lídia do Skyrim, velho. É preciso fingir de morto. É, o esqueleto aqui tá conseguindo fazer isso de boa. E aí, mercenário Luete, de novo. Tem aqui embaixo. Tem uns bichos aqui ainda. É uma lança. Não! Não! Sem explosões aqui. Aqui parece não ter nada. Além de lágrimas. Isso aqui tudo é lágrimas dos jogadores que morreram aqui. Quase certeza. É que essa é uma parte da história do Dark Souls não contada, mas é isso aí. Abrir essa parada aqui. Eu acho que eu tenho o item de acender a tocha aqui, então acho que eu não vou precisar voltar. Deixa eu ver. Aqui a borboleta. Que aqui é preciso de tocha. Então eu vou acender esse negócio aqui, ó. Acender aqui. E vamos lá, rumo ao boss. Só que antes de entrar no boss, você tem que vir aqui para essas salas laterais, porque é uma sala de boss muito escura. Aí você tem que vir aqui e acender esse piche aqui. Foi do outro lado agora. Só deixa eu pegar esse item aqui primeiro. Caramba, Lucatiel, você é muita Lídia. Acho que não deve ter item desse lado também, né? Ainda bem. Espero não perder minhas 16 mil almas no boss. Senão eu vou ficar bem triste. Acende aqui. Pedra suave. Deixa eu passar. Ah, meu, tô de brincadeira comigo. Deixa eu passar. Pega o escudo. Ah, não estou preparado psicologicamente. Pera aí. Me diz por que os homens-feras são tão OPs. Porque eu vi um exército apenas com 6 unidades devastando a capital do Império. Não é que os homens-feras são OPs. A resolução automática é quebrada. Deixa eu responder os episódios aqui, Rapidex. Pronto, os Zipzopzon respondido, Zaczupzon, e vamos lá. Por favor, tenha misericórdia da minha alma e do meu corpo. Minha mão já tá suando aqui. Mas é porque tá calor também. Ai, vamos lá. Toma minha lança elétrica aí, ô vacilão. Não tem nenhum item de cura, né? Nossa, vai ser muito bom isso aqui. Nada do Luffy aí com dois escudos, tá apanhando. Imagina eu que fico só com um. Ah,
tentar ficar com as duas lanças, vamos ver se vai dar bom. Ó, a lança nas duas mãos, que aí dá mais dano. Já que ele não tá focando em mim mesmo. Ela, né? É a pecadora. Toma choque, vacilona. Aguenta aí, mercenário. Tá quase. Mas essa passou tirando um pedaço do meu cabelo, velho. Aí puxa o escudo de volta porque ela acordou aqui, o gigante acordou. Morreu, desgraçado. Alma da pegadora perdida. Vamos dali, rapaziada. 50 mil almas pra gente gastar agora. Vai tomar uma surra agora? Acho que não. Então isso favorece eles, porque meu amigo só um exército matou 3 X em um ataque. É, então. A resolução automática favorece muita gente, né? Porque não funciona o negócio. Parede ilusória. Não tem nada aqui, jogador mentiroso do caramba. Beleza, com esse foi um dos quatro boss que a gente tem que matar aí pra história. E agora a gente pode voltar pro Majula usando essa fogueira aqui. Ainda bem! Pera, tem umas mensagens aqui. O que é? Parede ilusória de novo? Mentiroso em frente. Vamos lá. Fogueira em frente, é verdade. Isso é realmente. E essa aqui? Gorducha em frente, o gorducha aqui sou eu, na real. Voltei, minha filha. You have acquired the soul of an old one. That is more than most undead can say. Bom, eu não tenho um fragmento, né? Vamos pegar mais destreza aqui, ver se consigo pegar o 28. Beleza. Agora vitalidade para ganhar uma vida aí. Minha build com certeza deve estar toda torta, mas não sou expert nessa bagaça, né? Então zerando, tá ótimo. Fica horrível com essa armadura aqui, hein? Ah, se eu tirar os escudos que fica aqui secundário, eu fico mais leve. Interessante. Então tira essa lança aqui também. Que aí eu posso até usar essa armadura mesmo, ó. Eu fico rapidão. Ô, meu amigo. Tava aqui sofrendo. Onde que eu tenho que ir agora? Não faço ideia. Aqui eu já fui. Se não me engano, eu tenho que. É, eu vou abrir a mansão, o cara me deu a chave, né? Ai, daqui a pouco eu tenho que descer aqui depois, ó. E pasmem, a gente vai matar Skavens. Vamos dar a chave da casa aqui, que o maluco deu. Vamos ver o que tem aqui dentro. Dá licença, tô entrando. Tem um livro pequeno aqui, que eu não enxergo nada. Pedra de trava. É só isso que tem aqui? Não é possível. Ah, tinha uma entrada aí que eu não vi. E tristeza em frente. Esses porquinhos do demônio, os bacon. Não é um baú. Bom, isso aqui, ó. Nessas fogueiras aqui é o mapa do mundo. Isso aqui. E os boss que a gente matou são esses fogos aí que apagaram. Quer dizer, acenderam, né? E aí, Dorgado? Suave.
E tem uns skeletons aqui. Spooky Scare Skeletons. E aí eu mais uma vez apertei o botão errado aqui, então eu tava atacando e defendendo. Isso não dá dano nenhum. Toma choquinho, toma choquinho, choquinho, choquinho. Faz sentido o Shazam, carai. O Shazam bater dando choque, não é mesmo? O que nos aguarda aqui, meus amigos? Eu tenho medo. Porque tudo nesse jogo quer me matar. Fragmento de frasco de Estus, ótimo. Não é um mímico. Parede ilusória, não é. Ver um monte de mancha de sangue no chão já dá um medo, é exatamente. Mas às vezes é só morte de burra, a galera que não presta atenção em volta. Quando você joga isso aqui, você tem que pensar que tudo em sua volta quer te matar. Com isso você sobrevive mais fácil. Esconderijo. De quem, velho? Não tem ninguém aqui. Tinha um esqueleto aqui dentro. Dá pra quebrar isso? Não. O que é essa mensagem aqui? Pobre alma. Aqui é outro caminho? Não, aqui é de onde eu vim. Eu tô perdidaço. Tem um caminho só e eu me perdi. Olha o tanto de poça de sangue aqui. A galera, tipo, não vê o esqueleto. Não é possível. Ou tem outro bicho aqui que aparece depois e eu não tô sabendo, né? Afinal, eu não fiz tudo que tem que fazer nesse jogo. Então, eu precisava comprar um anel aqui agora pra descer no, nos ratos aqui. Cadê o gato? Gato! Oh, undead, are we? And one without much time remaining, just about ready to fall apart. Not exactly the time to be. Well, oh yes. So, what did you want anyway? Ooh, you. Então, eu acho que daqui a pouco eu vou trocar o jogo, Krogar. Por enquanto, eu tô fazendo uns boss aqui. Eu vou ter que usar umas almas aqui porque não tenho dinheiro para. O dinheiro não, as almas para comprar o anel. É 3.400, eu tenho 6.000. Uma atualização boa para o Warhammer seria que em vez de resolução automática houvesse uma batalha na IA. Que você pudesse entrar a hora que você quiser, até mesmo saber quem está ganhando. Levaria um turno. Sei lá. A resolução automática ela é boa, só tem alguma coisa lá dela que está muito quebrada ainda. Tipo, você coloca lá, por exemplo, um dragão, vamos supor, você tem um dragão do seu exército. Aí você dá resolução automática. O dragão, às vezes, quando você vai lutar manual, ele não perde quase nada de vida. Mas na resolução automática, é capaz dele perder, tipo, metade da vida, às vezes. Que é como se a IA fosse jogar ele no meio do combate sem ninguém ajudando ele. Aí é burrice, né? O anel do gato aqui, é esse que eu preciso, reduz o dano da queda. Equipa aí o anel do gato. Esse cara aqui ele vende armadura dos boss, ó. Então aquela que a gente matou aqui, ó, da pecadora, tá aqui vendendo agora. Mas não é uma armadura muito boa, não. Eu tinha o capacete também desse set aqui, não tinha? Pra ficar bonitinho. Aí, agora tá. Agora é um cavaleiro bonito, né? Fala aí. Só essa manopla das sombras aqui que é pra dar um estilo. O resto a gente vai assim mesmo. Eu acho que se eu descer aqui só com o anel eu morro. Tenho quase certeza. Mas vamos tentar. Nossa, velho. A resolução. Pera aí, coloca Medieval Total War sem mod, jogo base mesmo, fazer porque não vejo Medieval 2. Ah, velho, eu não tô a fim de jogar Medieval 2. Cuidado com pular fora. Tem como eu ir pra aquele. Não deu certo. Musgo roxo, agora é aqui. Cheguei, rapaziada. Túmulo dos Santos, tem uma fogueira aqui. Pode não ser esse o caminho que eu deveria estar agora, mas já tô aqui, então. Vamos lá lutar contra uns Skaven. Se é que é aqui, né? Eu acho que não é esse túnel ainda. E aí, meu querido? Cuidado com felicidade, aliás, alegria. Felicidade em frente. Morre. Caraca, não morreu? Morto-vivo mais resistente do mundo.
E aí, meu querido, tá tudo bem? Tá procurando o quê? É, eu acho que é aqui mesmo, os escape, hein? Lá vem eles. Os Raptor. Vou morrer. Vou nada, vou nada. Eu só quero não ficar no meio de todos. Venham, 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 Skavens. Rabo de rato, que nojo, velho. Por que eu vou pegar isso? Grande alma, soldado sem nome. Alô? Oi? Alguém? Opa, tá vindo um rato ali. Daqui não, então é aqui mesmo. Pelo visto esses ratos causam petrificar, né? Porque tá aparecendo o símbolo ali. Pedra suave. Os ratos tudo duro. É, velho. Tô achando que é fácil ser um rato. Viva o tesouro. Tem um tesouro aqui, então acho que vale a pena usar a pedra de faros. Não se atreva. É, deve ser armadilha aqui, então. Ah, não? É, não tem como ser um anão aqui. Mas vamos usar a pedra de faros ali atrás então, pra ver o que o jogo me fornece. É aqui, né? Enfia na boca aí o bagulho. Hello, Atos. Tudo bem? Sai fora, run, fly you fools. Ah, são só três ratos. Tem aqui sussurro de desespero, tocha, como um sonho. Não consigo descer aqui. Tem que ativar alguma coisa. Cuidado com a armadura. É, tem que puxar alguma coisa pra descer aquela ponte ali ou tem que voltar pela ponte que eu vi? Não sei. Se bem que eu acho que essa ponte ali, ela me leva pro lugar que eu volto normalmente ali por baixo, né? Então acho que não precisa pôr nada não. Pô, deixa eu só ligar o ventilador aqui na moral, porque eu tô morrendo, pera aí. Pronto, agora consigo viver. Tá louco, velho. Gravar em novembro de porta fechada, pleno verão. Aquela DLC dos medieval que você pode jogar com os espanhóis contra os índios é melhor que o jogo base. É a do Expansão dos Américas, né? Eu gostei bastante também. Jogando com os índios. É aqui mesmo, ali a ponte que eu tava vindo. Tem um rato ali. Não tem rato aqui. Então é eu e você, meu amigo. Acho que podemos falar que os ratos estão duros porque eles causam petrificação, né? Então eles são praticamente pedras. Acender tocha, não quero. Osso do regresso. Nossa, olha o tanto de rato que tem ali. Oi, gente, tudo bem? A câmera me mostrou que vocês estão aí. Vocês podem sair de repente brincar? Não? Então fica aí. Tchau, hein? Boa sorte. Tem certeza? Ah, agora vocês querem, né? Um rato ficou preso aqui, velho.
Oxe, caiu um rato da onde aqui? Tá brotando rato, meu amigo. Alguém chama o controle de peste. Caraca, velho, não para de botar rato. Opa, fogueirinha. Fogueirinha sabe como é, né? A gente já dá aquela sentada aqui. Ei, maravilha. Não tem nenhum feitiço aqui que possa prender? Silêncio. Então, vambora. Vamos enfrentar aqui o Quick Cabeçador. Opa, boa tarde, gente. Cheguei com os refris. Muito rato, muito rato. Muita cautela. Aí zoou, né? A câmera que deu lock no alvo mais. Baixa isso aqui. Não, câmera, não faz isso comigo, velho. Deixa eu tomar um refri aqui, rapaziada, calma aí. O rato bugou aqui, o rato bugou. Guarda real dos ratos. Cadê? Tem que achar o que é o verdadeiro aqui. Provavelmente é o último que saiu. Acho que é esse aqui. É você mesmo. Eu não posso te perder de vista. Só que também não tem como eu ficar aí parado enquanto todo mundo vem pra cima de mim, né? Opa, ele tá aqui. Peraí, deixa eu tomar um refri aqui. O rei rato não se mexe, pô. Não é você, tá com metade da vida. Você. Não é você? Tá brincando comigo. Não, deixa eu tomar um refri aqui. Não vi você. Aí vi. Então, cadê esse rato, velho? Não, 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 não. Acho que é esse ali. Tá, vamos passando andando aqui, dando a volta. E todos os ratos. Bem lentamente, pra esse ficar tonto. Tá, não deu certo. Aborta. Mata esse aqui. Ainda acertei um hit no outro. Esse aqui é um boss que tem que ter paciência. Não dá pra sair correndo e bater todo mundo. Isso, pode ter botão errado mesmo, parabéns. Agora filma pra mim aqui, né? Sai da frente, preciso passar. Preciso passar, preciso passar. Tá lá atrás. Ou é você? Não, não é você. Tá escondido esse desgraçado. Não é você. Não é você. Opa! Opa! Falta um. Moscou tomou. Passo correndo, passo correndo. Foi. Corre aí, galera. Corre mesmo. Ó, corre aí, porque senão, ó, é aqui, ó. Vem cá, vem. Venha, venha. Ah,
rapaz, tá tirando, meu. Zane, quando sai com a campanha da Bretônia, porque acho que o da Costa dos Vampiros tá chegando. Não é nem o Steel Fate que eu tô esperando atualizar, Conker, é o Unlocker. Que não tem como jogar a facção do Bohemond sem o Unlocker. Só dá pra jogar com o Leon, Leon Core, o... Como é que é o nome? Alberic e a Fada Feiticeira. O Bohemond é uma facção pequena. Um rato falante, velho. Ferrando, velho. Sai fora, velho. Ficar louvando o rato, maluco. Sai fora, velho. Que nojo. Esqueleto em frente. É um puto do esqueleto, né, velho? Olha o tamanho disso aqui. Pedra de trava. Muito bom esqueleto. É preciso morte, portanto, vivo desespero. Nada aqui, ó. Só vir pra cá. Agora vem pra cá. Eu não tenho item de cura, então se eu morrer, morri. Cuidado com o azar. Cuidado com a física, né? Tente algo ou tente morte. Viva uma mensagem. Agora é só cair nessa ponte aqui, com muito cuidado. Pedra sangrenta. E agora? Confiante demais, inimigo em frente. Viva ou pular fora. Então tem que pular aqui. Tem um baú ali do outro lado. Será que eu devo arriscar pegar ele? Ou ver se tem uma fogueira aqui primeiro, né? Osso do regresso. Não tem nada além disso. O Steel Fate já está atualizado, tem a beta dele, né? Para você usar. Acho que ele liberou para a galera testar para ver se tem algum problema. Bom, eu vou ter que pular ali, né? Então, tá. Ah, morri. Não morri. Isso é realmente incrível. Parar de ver essas múmias, eu agradeço. Chega, né? Osso do regresso. Tem um cavaleiro ali pra derrotar. Cura avançada. O que tem aqui? Uma escada que me leva a um lugar que não parece muito convidativo. Vamos enfrentar o cavaleiro lá. Se for pra morrer, morreu. Não queria perder minhas almas, então. Vem, cavaleiro. Cavaleiro? Isso, vem cá. Pra brigar aqui, cavaleiro. Isso quer brigar na água, velho. Aí é ruim, a gente não consegue nem andar. Aí vem pra cá, mano. Aqui, ó. Alô. Tomou mó dano, velho. Ataca aí, vai, ó. Guarda aberta, hein. Se você não me atacar, eu vou jogar bola de fogo em você.
Quer bola de fogo? Então toma. Beleza, tirei 8. Aê, garoto, muito bem. O que você tem pra mim agora? O que você tava guardando aqui? Ficou sozinho nesse buraco por 47 anos. Não é um mímico. Então abre. Poeira de ossos sublime. Não sei o que isso faz, mas ok. Eu acho que não tem como eu prosseguir daqui. Vamos ver. Ah, na verdade tem a cidade aqui embaixo, eu acho. Vamos ver pra onde que isso leva. Vamos descer pela escada porque eu não tenho como me curar aqui, né? A galera tá se matando aí, ó. Não tem escada aqui, a escada tá incompleta. Vamos pra cá. Escada. Descer com calma, não tem porque descer pulando aqui. Esperamos 9 meses para nascer, não tem porque descer com pressa. Socorro. Aparentemente aqui não vai ter escada até o final, hein? E aí? Qual vai ser depois daqui? Suspeito, um baú sozinho assim, hein? Não é um meme. Símbolo de rancor. Só tem uma caverna para seguir, então por ela seguiremos. Olá, tudo bem? Que isso, velho? As estátuas cuspindo um negócio em mim aqui, mano. Dark Souls não pode confiar em nada, velho. Nem nas estátuas. A sarjeta. Eu vi que vai ser um lugar que não vai enxergar absolutamente nada. Não dá pra enxergar um palmo na frente aqui, velho. Tem 11 minutos de tocha, eu tenho que achar uma fogueira. Errei. Por que eu só tenho 11 minutos de tocha? Mas tem uma fogueira lá embaixo. Eu acho que eu caí num lugar muito ruim aqui. Não só ruim, como o lugar está se desfazendo. Aquele lugarzinho de boa, a galera tá aqui vivendo, todo mundo feliz na sua canga de praia. Aí chega um louco e começa a bater em todo mundo. E aí, daqui eu vou pra onde agora? Sério, eu queria muito não usar minha tocha, porque eu quase não tenho tocha. Dá pra descer aqui? Não. Tem escada em algum lugar? Não. Dá pra pular ali? Dá. Hello, my friend. Vamos acender essas paradinhas aqui porque eu gosto de enxergar. Obrigado. Aqui na frente. Como é que eu chego naquela fogueira? Pelo amor dos deuses de Dark Souls, que eu não sei o nome. Ai, cuspi veneno na sua mãe, meu amigo. Vamos ver se eu subindo aqui eu chego em algum lugar. Não dá pra acender esse aqui. Uau, que lugar divertido, meu. Mancha estátua pra cuspir veneno.
Para com isso, velho. Isso aqui é uma porta? Tá trancado, óbvio. Não sei nem se eu deveria estar aqui, bicho. Mas é isso aí. A gente joga Dark Souls, só vai indo pro lugar, velho. Pra onde que eu vou agora? Eu tenho que me jogar aqui no meio? Pra chegar na fogueira? Ninguém. Vou ter um negócio pra acender aqui. Ih, tem um cachorro do capeta aqui, velho. Socorro. Desculpa aí, pegadinha, tô indo embora. Calma aí, cachorro. Ah, vai quebrando tudo aí. Ó. Calma aí, meu tio. Eu tô acendendo a palhaça aqui, velho. Tô iluminando o lugar, velho. Vocês estão sem luz aí. Eu vim aqui da Eletropaulo pra dar energia pra vocês. Faltando de item que tem aqui, meu Deus do céu. Não tem nenhum bicho aqui? Dá um negócio pra acender aqui. Tem um bicho aqui. E o outro que me seguiu, que sei lá da onde. Faca de arremesso envenenada. Acende a tochinha. Vamos lá pegar os 467 itens que tem aqui. Que desgraça de estátua, velho. Quase que eu fiquei envenenado agora. Ah, não. Eu não tenho item de cura, velho. Eu vou morrer. Eu vou morrer e não achei a fogueira. Meu Deus do céu, velho. Agora acabou. Morri, guys. É isso aí. Ah, vai se ferrar muito, cara. Ah, eu não tinha nenhum item de cura, mano. Da hora a vida. Então, definitivamente, eu acho que eu não deveria estar aqui. Pelo menos minha lança agora voltou ao normal, né? Vamos lá. Então, acho que tá na hora de trocar de jogo, né? Estão pedindo aí. Ou eu continuo Dark Souls, vamos lá. Vocês querem que eu continue Dark Souls, mas eu passar raiva ainda, ou vocês querem que eu troque de jogo? Que não seja Total War, porque eu já expliquei por quê. E aí? Galera, alô? Que jogo? Overwatch, Heroes of Storm, Rainbow Six. Rainbow. Hã? RBW? Que? Que é RBW, mano? Acho que meu carinha tá muito perto da câmera, né? Tô bem triste que eu não achei a bagaça da fogueira. Rainbow.
Alguém mais apoia Rainbow Six? Mesmo eu sendo um pro player, que vocês sabem. Rainbow ou Heroes? E aí, galera? Dois votos em Rainbow. Tem quatro pessoas assistindo. Tem dois votos ainda. Business with me. The way you're under is all blocked up, you see. By this. Heavens above. Who thought it'd get out? Galera que chegou na live é agora que chegou uma pessoa só. Eu falo galera, chegou uma pessoa. Vocês querem que eu troque pra Rainbow Six ou Heroes of Storm? Por falar em Heroes, alguém baixou o Heroes of Storm aí pra gente jogar? E aí, Conker, você apoia Heroes também? Pô, mas Heroes é um jogo mó leve. Até acho que no low deve rodar, pô. Beleza, então. O povo escolheu, então será Heroes of Storm. Pera aí, vou fechar o jogo. Qual vai ser a meta de hoje? A gente jogar de assassino, suporte, especialista. O que, que vocês acham? Esqueci que tem que fechar o jogo pelo menu, senão o seu save pode corromper. Ah, você tentou, então não deu, esquece.